tantas perguntas, tantas buscas, inúmeras palavras, e é por isso que estamos aqui reunidos hoje. Nós não estamos sozinhos, são várias salas de cinema espalhadas pelas principais cidades do Brasil. Estamos todos conectados com um único objetivo: estar em destaque, ser o primeiro. Sejam bem-vindos ao Google Expert Training Day. Vince, olha a nossa falta de educação. A gente ainda nem se apresentou. Pois é, Bel, é verdade. Bom, o pessoal já deu aí nos créditos um pouquinho quem que a gente é, mas deixa eu me apresentar formalmente. Eu sou Vicente Martim, mais conhecido como Vince. Eu sou mestre em comunicação e professor de mídias digitais na SPM. Eu trabalho com mídia digital desde 1997, 1998 e, paralelamente, eu venho desenvolvendo um trabalho de produção de games. E eu sou Isabel Furtado, sou formada em comunicação social pela UFMG e estou no mercado de comunicação digital há quase 10 anos, 5 dos quais na equipe do AdWords do Google Brasil. E agora eu tenho ministrado cursos sobre AdWords e Analytics na minha própria escola de marketing digital. Então, todo mundo animado, cheio de energia? É isso aí, gente. Espero que seja um dia produtivo, espero que seja um dia com muito conteúdo, espero que seja muito legal. Alô, alô, tá valendo? Ok, tá funcionando? Estão vendo a gente? Aê! Cara, eu acho que não é aqui. Não é aqui. Eu acho que é ali. Ahá! Landa, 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 nerd! Você é um descontrolado. O que é, rapaz? Não é nada disso, não, cara. É outra parada. É o costume de falar landa, landa e tudo. Muito bem, galera. Bom, estamos aqui, Jovem Nerd. Azaghal. É, exatamente. A gente vai passar o dia com vocês aqui na aula. Não se preocupe que a gente não vai a lugar nenhum, porque a gente só volta depois do almoço. Então, na verdade, a gente não vai passar o dia, a gente está indo almoçar. É, a gente vai almoçar porque os gordinhos têm que comer. Ah, os gordinhos têm que comer para trabalhar. Vai ser um estereótipo. Você só trabalha depois que tiver... com a barriga cheia. Mas olha só, aproveita enquanto isso a companhia exclusiva dessa sábia dupla de especialistas em AdWords. Daqui a pouco a gente volta. Até lá. Até já. Até, gente. Até, gente. Valeu. Valeu. Vamos começar a aula? Bom, vamos lá. Vocês sabiam que todos os anos o Google AdWords certifica muita gente no mundo afora? É por isso que tem uma galera, agorinha mesmo, espalhada em salas de cinema no Brasil para ter essa mesma aula. É, Vince, e eu trago uma boa notícia para quem quer fazer a prova e conquistar o tão desejado certificado do Google AdWords. Ela agora é de graça. Oh, que maravilha, hein? E para conseguir o certificado, vocês têm que fazer pelo menos duas provas. Uma básica e uma avançada, sendo que essa última pode ser sobre pesquisa ou sobre display. Vocês é que escolhem. Isso aí. Lembrando que a plataforma do Google Expert, que vocês acessaram para se inscrever nesse Training Day, funciona como uma central de estudos, com tudo de mais importante sobre o AdWords. Lá tem várias ferramentas que ajudam vocês na preparação para as provas, como aulas, vídeos e simulados. E para usar, vocês já sabem, né? É só fazer login com seu Gmail. Além disso, tem um aplicativo para celular e tablets que vocês já devem ter baixado. Ele traz um resumo da matéria, dicas e testes que vão ajudar vocês depois desse aulão. E quem tiver alguma dúvida a respeito do conteúdo, é só enviar uma mensagem pelo aplicativo. A gente vai receber as questões de vocês e semana que vem vai responder ao vivo num Hangout. Fiquem ligados que todo mundo que está aqui hoje está atrás de conhecimento e competitividade. Essa capacitação tem um peso enorme no currículo de qualquer um. Não importa se você é profissional de mídia, empreendedor, estudante ou profissional de marketing. Verdade. Passar na prova de capacitação ajuda a pessoa a se colocar no mercado de trabalho e até mesmo conseguir empregos bem mais interessantes. Não é que a prova vai trazer um sucesso imediato para você, mas o fato de estudar ajuda vocês, profissionais da área, a manejar melhor as ferramentas. E só para dar mais um estímulo para vocês que estão presentes aqui hoje no Training Day, os 30 primeiros que se certificarem vão ganhar um tablet Samsung Galaxy. E os próximos 30 levam um ano de cinema grátis com direito a ver um filme por semana. Tudo isso só para frisar que é esse estudo que torna as pessoas bem-sucedidas na publicidade digital. Agora, vamos saber um pouquinho mais sobre a história do Alexandre e como o Google AdWords ajudou a transformar a loja dele num case de sucesso.
AdWords, para qualquer negócio que está começando na internet, é o primeiro lugar onde que a pessoa tem que investir. Bom, eu praticamente nasci numa caixa de cosméticos. Meu pai trabalhou por mais de 40 anos no mercado de cosméticos. Comecei desde os 19 anos trabalhando com isso em casas de fragrância e fui executivo de várias empresas até um dia eu ter muita vontade de ter meu próprio negócio. E foi aí que começou toda a história da Beleza na Web. Eu decidi ficar sócio de um salão de beleza. O salão não estava dando tanto certo. A ideia de vender os produtos para as clientes de uma forma mais direta funcionou bastante. Começou mesmo eu e o motoboy. A gente cadastrou todos os produtos, criou o site, eu cadastrei no AdWords e comecei a pensar em como fazer com que as nossas clientes conseguissem ver os anúncios da empresa. Em dois dias eu já estava fazendo a campanha. Primeiras palavras que a gente começou a comprar foi produtos profissionais para cabelos lisos, para cabelos ondulados, para cabelos tingidos. É simples, não é muito complicado. Se a gente pensa com a cabeça da cliente final, a gente consegue fazer o Google funcionar bem ao nosso favor. Dá para começar com 100 reais. A gente começou investindo 100 reais. A gente conseguiu entender o que a cliente pensava através do AdWords. E o negócio foi crescendo, crescendo, crescendo. De uma sala foram para duas salas, de três foram para quatro salas, e isso a gente invadiu os corredores do prédio e a gente não parou de crescer até então. O AdWords, eu acho que é a melhor forma de você encontrar um ponto na internet de venda onde que você consiga ver um monte de gente passando por ali e colocar uma porta para elas entrarem na tua loja. Eu sou Alexandre, da Beleza na Web, e o Google fez a internet trabalhar para todas as nossas clientes. Poxa vida, bastante inspirador, né? Bel, por que você não fala um pouco mais sobre o programa de certificação? Talvez muita gente aqui ainda não saiba bem do que se trata. Tem razão. Pessoal, no programa de certificação do Google, o profissional adquire conhecimento sobre o AdWords e obtém o reconhecimento do Google por meio da certificação. Essa certificação, que é valorizada mundialmente, serve para demonstrar que você domina as técnicas e práticas recomendadas, além das ferramentas mais recentes do Google AdWords. Afinal, agências digitais de todos os tamanhos estão procurando contratar gente certificada pelo Google. Lá na minha escola, por exemplo, eu não tenho só estudantes querendo se manter atualizados, mas também gestores que estão lá para conhecer as ferramentas e saber mais a fundo o que eles podem exigir dos seus profissionais. Pior que assim mesmo. E se você não trabalha numa agência ou com um revendedor que gerencia contas do Google AdWords para clientes, o programa de certificação do Google AdWords pode ajudar você a se tornar um gerente de anúncios mais bem-sucedido e gratuitamente. Exemplos de pessoas que obtiveram sucesso depois de conquistar essa certificação não faltam, como vocês viram agora há pouquinho. O AdWords tem o poder de lançar a sua empresa para o sucesso. Para quem já está familiarizado com o programa de certificação, uma atualização. Ele mudou de lugar, agora está no Google Partners. É nesse site que está aparecendo aí que vocês têm que acessar para fazer a prova. Quem já é certificado não precisa se preocupar, porque essa mudança não vai impactar em nada nos certificados que já foram emitidos. A gente falou aqui sobre o certificado, mas vamos saber um pouco mais sobre como conseguir essa certificação? Na verdade, o processo de certificação é muito simples. Acontece todo pela internet. O interessado tem que estudar o conteúdo, se inscrever na plataforma do Google Partners, claro, e prestar as provas. Está tudo explicadinho lá no site do Google Expert, que vocês já conhecem muito bem. E um ponto muito importante. O Gmail que você usar para fazer a prova tem que ser o mesmo que foi usado para você se logar no Google Expert, se você quiser concorrer aos tablets e ao ano de cinema grátis. E aos que usam o celular para tudo, também podem fazer a prova em dispositivos mobile. É isso aí. Para fazer a prova, dá para fazer pelo celular, pelo tablet, como ficar melhor para vocês. Moleza, né, gente? Prestar a prova é super simples. Mas isso também não quer dizer que vocês não precisam estudar. É muito importante vocês conhecerem os principais recursos do AdWords. Não só para se certificar, mas principalmente para ajudar no trabalho de vocês. É um processo que precisa de continuidade. Afinal, todo profissional hoje em dia tem que se atualizar se quiser continuar competitivo. Nesse curso de hoje, a gente vai cobrir o que cai na prova básica. É uma mistura sobre rede de pesquisa e rede de display. Mas depois de serem aprovados na primeira prova, os alunos devem continuar estudando para prestar um dos dois exames avançados.
Aí cada uma das provas é específica sobre um assunto. Se você escolher fazer o exame avançado sobre pesquisa, vai precisar aprender sobre as práticas intermediárias e avançadas para gerenciar as campanhas de search. Se você quiser fazer o exame avançado sobre display, vai ter que estudar as práticas intermediárias e avançadas para anunciar no YouTube e na rede de display do Google. Mas para quem tem vontade de se destacar mesmo, eu recomendo que faça os dois exames avançados. Vince, que tal você dar uma ideia de como é a prova aí para o pessoal, para eles verem que não é nenhum bicho de sete cabeças? Olha, gente, é tudo muito tranquilo. Olha só, cada prova tem mais ou menos 100 questões de múltipla escolha e vocês vão ter 2 horas para fazer cada uma delas. Cada uma das provas, não das questões. Deu para entender, né? Gente, agora chega de falar de prova. Vocês devem estar curiosos para saber como é que vai ser o aulão de hoje, né? Bom, o curso está dividido em 7 capítulos. A gente vai passar pelos 3 primeiros antes do break para o almoço. Na volta, mais 2 capítulos, um coffee break e então os 2 últimos capítulos. E para ajudar todo mundo a se situar, o pessoal da arte criou essa barrinha inferior que vocês estão vendo aqui. Ela mostra em qual tópico a gente está e quanto tempo falta para ele acabar. Então, gente, se der vontade de fazer xixi ou se tiver que atender o namorado ou a namorada no telefone, dá uma olhadinha antes de sair e vê se falta muito para o próximo intervalo. Outra coisa, todos vocês receberam um kit, né? Nele tem alguns objetos que vão ser usados durante a aula. Só que, gente, olha, não fica muito ansioso e nem se distraiam com ele. Quando vocês tiverem que usar alguma coisa, a gente vai falar de forma bem clara, legal? Agora que vocês já entenderam como funciona o processo todo, a gente vai dar prosseguimento à aula, falando sobre o que é o AdWords especificamente. Para começar essa parte, vale dizer que o Google foi fundado em 1998 pelo Larry Page e pelo Sergey Brin. O Google é uma ferramenta de busca que, a fim de manter a viabilidade ou sustentabilidade do negócio, passou a dar opção aos usuários de pagar para que o seu site aparecesse com destaque na página de resultados de busca. Foi aí que nasceram os links patrocinados, ou Google AdWords. Mais tarde, o Google passou a dar também a opção de mostrar links patrocinados dentro de sites parceiros, como blogs, portais e outros sites de conteúdo relevante, que nada mais são do que a rede de display do Google. Para quem não sabe, agora em 2013, o Google comemorou 15 aninhos. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre essa história.
Vocês viram que é uma baita empresa, é uma super história de sucesso. Não é à toa, né, que tem uma banda famosa que canta Google is my professor. Sem dúvida, o Google tem sido um aliado de muita gente. Para os que buscam algo, para quem anuncia algo, ou para os dois juntos, quando a pessoa usa o sistema tanto para pesquisar quanto para anunciar. Por sinal, estou me lembrando aqui de uma cake designer que passou exatamente por esse caminho. Acho que vale a pena conferir a história dela, pode ser? Sem a internet, eu não chegaria aonde eu cheguei. A minha grande alavanca foi a internet. Antes de eu me tornar uma cake designer, eu cheguei a me formar em Direito. Eu sempre levei uma vida de trabalho, estudo. Isso foi me causando um dano. Eu tive que ir diminuindo, até eu encontrar alguma outra coisa para fazer. E foi a hora que eu descobri que fazer bolo, modelagem, isso era uma terapia, que acabei me apaixonando. Colocava assim no Google, né? Bolo modelado, né? Enfim, vários. Eu falava, nossa, que lindo é isso. Aí ia lá pro YouTube, colocava bolo modelado. Aí vinha passo a passo de trabalhar com bico de bolo pra fazer os desenhos. Meu filho falou pra mim, mãe, por que você não faz um site? Porque você é tão habilidosa aí pra fazer essas coisas, mas ninguém conhece o que você faz. Fica só, né, entre a gente aqui. Aí eu falei, tá bom, vou fazer um site. Só que o meu problema era o financeiro, né? Entrei no Google, como fazer o site? Aí me apareceu lá. E aí eu fui fazendo, eu fui fuçando, eu fui entrando e fui vendo como fazia. Eu sozinha. Adoro a internet, adoro entrar pra pesquisar no Google. E o site, então, eu brinco com ele. Todo dia eu tô postando alguma coisa lá, sabe? Antes do site, eu tinha uma produção de 20% de ganho. Hoje eu tenho 70%, 80% de ganho. Eu consegui dobrar a minha produção. Eu faço uma média de 20 bolos no mês, 2.500 bem casados na semana. E doce fino, mais ou menos uns 4 mil doce finos. Mas hoje esse é o meu trabalho. Eu vim de uma família muito simples, então eu sou acostumada a lutar, sou acostumada a ir pra cima, né? Vamos dizer assim. Se eu quero, eu vou. Eu conquisto. E eu vou buscar. Hoje, eu fico assim... Ai, eu fico até assim, emocionada, sabe? Porque... Lá em Aracaju, as pessoas sabem quem é a Dora Carvalho. Eu acho muito bacana, porque foi um trabalho ali de tijolinho por tijolinho, sabe? Eu sou muito realizada, sou feliz, sou realizada. E acho que as pessoas deviam fazer isso mesmo, procurar aquilo que se sente bem fazendo, né? O mundo da tecnologia está em constante evolução. Nesse tempo todo, muita coisa mudou. Hoje em dia, um mar de gente usa a internet no celular e em tablets, o que permite que a busca seja feita a qualquer momento, mesmo quando a pessoa está na rua, no ônibus, no restaurante ou numa loja. É. O uso desses aparelhos chamados móveis ou mobile tem influenciado e muito o comportamento do usuário durante a busca. Mas o Google se adaptou a isso, dando para a gente a opção de anunciar também em celulares. E preparem-se para quando o Google Glass chegar. Vai ser mais uma forma de fazer pesquisa, só que sem as mãos. Okay, Glass, record a video. This is it. We're on in 2 minutes. Okay, Glass, hang out with the Flying Club. Google photos of tiger heads. You ready? You ready? Right there. Okay, Glass, take a picture. That is awesome. Okay, class, record a video. That's where we can see.
stay delicious in Thai. Aroy. Aroy. Google jellyfish. Toda vez que alguém faz uma pesquisa no Google, dois tipos de resultados aparecem. Vamos entender melhor a diferença entre os links da busca gratuita e os links patrocinados? Bom, os resultados gratuitos também são chamados de resultados orgânicos. Eles têm indexação automática, ou seja, você não precisa comunicar ao Google que ele foi postado. O Google indexa ele sozinho. Ele usa uma fórmula matemática para ordenar os resultados de acordo com a relevância do que foi buscado. Quem faz o cálculo é o famoso algoritmo secreto do Google. Ou seja, ele vai mostrar aquilo que tem mais a ver com o que foi pesquisado. Relevância é só uma palavra chique para dizer que uma coisa tem a ver com a outra. E a gente nem precisa falar que o sistema de busca orgânica do Google foi uma revolução em relação aos buscadores antigos, né? Já os resultados pagos são chamados de links patrocinados, que são considerados mídia, ou seja, ferramentas de publicidade. Eles são aqueles que aparecem em cima e do lado direito dos resultados orgânicos. São criados pelos anunciantes que usam a ferramenta do AdWords para posicionar os seus anúncios ali. Eles também levam em consideração a famosa relevância. Não é para menos. Afinal, todo mundo que busca no Google só quer ver resultados relevantes, mesmo que sejam patrocinados, né? Mas aqui, o valor que cada anunciante investe também vai ter um peso para determinar a exibição do link patrocinado. Mas atenção para um conceito aqui. A busca paga não influencia a busca gratuita e a gratuita não influencia a paga. Eles são totalmente independentes e não rola aquela história de vou pagar para aparecer no topo da página de busca. Se vocês tiverem dúvidas sobre se devem usar os links patrocinados ou não, se eles vão dar o resultado que vocês esperam ou não, pensem nas vantagens que eles oferecem. Segmentação. Seus anúncios aparecem para a pessoa certa, no momento certo. Só vai ver seu anúncio quem estiver procurando por algo parecido com ele. Sem erro. Mensuração. Você consegue medir o impacto real da sua campanha, com total controle, podendo mudar ou acertar alguma coisa no meio do caminho. Disponibilidade. Você consegue colocar um anúncio para rodar em poucos minutos. É muito rápido e simples. Na mídia offline, como numa revista, por exemplo, é preciso muita antecedência para veicular o seu anúncio. Aqui é algo imediato. Nós não estamos falando que uma coisa é melhor que a outra, mas que elas são coisas diferentes. Controle da mensagem. Você escolhe como quer se comunicar com seu público. Você escolhe o que quer falar, como, com que jeito, linguagem. É você que redige o texto que vai aparecer. É possível, por exemplo, fazer uma campanha sazonal, que é uma coisa que você não consegue fazer nos resultados orgânicos. Enfim, são muitas as vantagens e a gente vai explorar cada uma delas ao longo desse curso. E sabe por que eu e a Bel ficamos assim revezando na aula? Para fazer vocês se lembrarem sempre de uma coisa. A lógica do AdWords é de diálogo. É isso mesmo. Diferente de outras mídias, no AdWords existem muitos ajustes que vocês precisam fazer para o anúncio funcionar direito. Vocês, como anunciantes, precisam aprender a dominar essa ferramenta se quiserem alcançar os resultados desejados. Só assim dá para ver o que funciona melhor para o negócio, analisar os dados que a ferramenta traz, ver se está gerando os resultados esperados e fazer adaptações frequentes. Bom, Bel, acho que tá legal para uma introdução, né? Recapitulando então, todo mundo que trabalha ou quer trabalhar com AdWords deve conhecer bem as ferramentas disponíveis e, de preferência, fazer as provas para certificação individual. Pelo menos duas, uma básica e uma das duas avançadas, de pesquisa ou display. Fica a critério de vocês. De cara, vocês também aprenderam a diferenciar os resultados gratuitos ou orgânicos dos resultados pagos ou links patrocinados. Eles usam aquela coisinha que se chama... Hein? Palavra-chave. Isso aí. No AdWords, as vantagens são muitas, como segmentação, mensuração, disponibilidade e controle de mensagem. Isso tudo você consegue fazendo o quê? Dialogando com a ferramenta, observando os resultados, fazendo modificações, se adaptando e crescendo cada vez mais. Agora, para ajudar a fixar o conteúdo, a gente vai fazer umas poucas perguntinhas, no formato de prova mesmo. Vocês podem responder aí, no aplicativo de vocês. E vamos seguir esse padrão durante o curso inteiro, sempre ao final de cada capítulo, umas perguntinhas. Vamos lá?
Durante uma reunião, o seu cliente não está convencido a anunciar no Google. Qual o principal benefício da rede de pesquisa? Letra A, é mais barata do que a rede de display. B, sua posição na busca gratuita do Google vai melhorar. C, os anúncios são exibidos para pessoas que já demonstraram interesse no seu produto, serviço ou marca. E letra D, seus anúncios são exibidos apenas na busca do Google. E aí, pessoal, qual que é a resposta certa? Vamos dar um tempinho para vocês marcarem aí no aplicativo. Nessa questão, é importante a gente observar não só qual é a resposta correta, mas também o que dizem as respostas erradas. A resposta certa, letra C, revela realmente o principal benefício da rede de pesquisa, que é mostrar o anúncio para quem tem interesse pelo que você vende. E não só isso, mas que mostrou que tem esse interesse ao fazer uma busca no Google. Já as outras alternativas estão incorretas, porque os resultados da busca gratuita são totalmente independentes da busca paga. Um não interfere no outro. E não existe um padrão que mostra que uma das redes do Google é mais cara ou barata que a outra. Os valores de clique da sua campanha vão variar de acordo com diversos motivos, mas o tipo de rede com certeza não é um deles. Finalmente, ao segmentar os anúncios para a rede de pesquisa, os anúncios também podem aparecer ao lado dos resultados de busca de sites parceiros, como o YouTube e o Google Maps, e outros parceiros de pesquisa que não são propriedades do Google. Segunda pergunta, qual não é uma vantagem do Google AdWords? Opção A, permite a exibição de anúncios na busca do Google e em sites de conteúdo. B, seu site fica melhor posicionado na busca orgânica. C, pagamento apenas quando alguém clica no seu anúncio. E D, divulgação do seu negócio para quem tem interesse no assunto. Então, quem quiser, acompanhe pelo aplicativo e marque a opção que acha que é correta. Mais uma vez, a explicação é que os resultados na busca gratuita são totalmente independentes daquele da busca paga. Um não interfere no outro, então a resposta certa é a letra B.